Não tá tirado, tá filmado, eu não sei mudá-la. Ela pôs-me a mudar. Filma-me agora a mim, Tony. Que é para eu ficar. O meu não dá, a bateria está fraca. Espera aí, deixa-me só. Agora eu vou passar pela frente. Está bem. Pode. Olá, encosta mais para ali para abrir o banco. Sim. Está quase. Vai. Sabes? Está quase todo a desaparecer. Mas dá assim uma imagem clarão. Pá. Queres que pare ou. Está bem. Ora. Não corta, não? Não, é que é? Não, não, não dá. Agora estou com uma fotografia, não dá. Amanhã aqui nasce um novo sol. Vira para aqui, João. Para ficar na foto. Uma foto de família. Amanhã. Pois é. Posso tirar da máquina? Não sei se vai ficar em condições com esta luz toda. Pronto, já era. Vamos ligar a outra.